A pinça, a pastilha de freio da moto da Land, né? Aqui é original e aqui é a fabricação caseira, com a pastilha de freio do carro da Toyota. Pastilha de freio da Toyota, nem sei mais onde é que estava essa peça aqui. Pastilha de freio da Toyota. Aqui é a original da Land, da moto. E aqui a caseira, feita da pastilha de freio da Toyota. Da Toyota Field, Corolla Field.